Diazinho de pesca aí, fazendo uma pescaria aí no Lameirão aqui em Guarapari. Tá ruim pra caramba hoje, tá ventando muito. Tá insano hoje o negócio. Não consegui matar nada ainda. Tá legal hoje não. O lugar é maravilhoso, o lugar é lindo. Só que paisagem, olha que coisa linda. Maravilhoso o lugar. Sempre dou uma pescadinha aqui nesse mangue aqui, mas hoje tá foda. Hoje tá foda. Tá dando pra navegar legal com o caiaque não. Tô usando aí 2 varinhas de ação rápida aí e de carretilha e uma de molinete, 2 esquinhas da Milene e um jiguezinho. Vou tentar matar um esse jiguezinho aí. Tá foda hoje, tá demais. Tem que desistir da pescaria. Tem um cantinho pra encostar aí. Até os nativos aqui que pescam aqui estão pescando hoje. Devido a esse monte de vento aí, até o áudio vai ficar. Realmente tá dando pra pescar. Só vento, só vento. Ah, vem um aventureiro lá embaixo lá pra pescar. Tá focar lá, ver se eu consigo pegar